Nerds de tudo, os fãs de jogos, bem-vindos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Nós temos em mãos o NEF que tanto esperamos aí esses últimos dias. Né? Ontem a gente postou um vídeo sobre o anúncio no NEF, não esperava que saísse tão rápido. Eles estavam falando em breve vai sair, em breve pode ser daqui a alguns dias, umas semanas. Não sei, acabou saindo um dia depois. E nós temos aqui o patch notes que é reduzido o dano de tiro na cabeça e aumentado o recoil para DMR14, reduzido o dano em tiro na cabeça e aumentado o recuo para Type 63, reduzido o multiplicador de headshot para Mach 10 e as pistolas duplas. Eles não falaram exatamente se é só a Diamante, pistolas duplas, aumentou o espalhamento de hipfire e decresceu o dano com a distância. Agora, para Diamante matar, ela precisa de estar tipo, literalmente colada no cara. São 5 metros. Para te dar um exemplo ainda melhor, nós temos aqui nessa imagem o espalhamento antes do patch e depois do patch. Tá? Essa imagem aqui é feita de 30 tiros, né? Descarregando o pente das duas pistolas, 30 tiros de cada mão, a uma distância de 5 metros. Então, reparem que a 5 metros, o dispersar dos tiros já é enorme. Né? A diferença que deu pre-patch e post-patch não tem nem comparação. Então, a Diamante, se não tiver extremamente colado, não vai deletar do jeito que estava deletando. Vai demorar ali 2, 3, 4 rajadas para você derrubar um alvo. Ou seja, o TTK vai lá em cima, tem jeito de você revidar. Tem armas a curta distância que conseguem brigar com essa pistola agora. Que honestamente, eu acho que era o grande problema desse meta no Warzone, tá bom? A DMR eu acho que não é o grande foco desse problema. Tem muita gente puta aí com FAD 14, com Type 63, mas o grande problema é a Diamante. A Diamante não permitia qualquer troca de curta distância e a Diamante permitia que você puxasse Ghost no primeiro loadout. É uma arma secundária, você já puxava todos os perks com apenas uma caixa, o que, por definição, no Warzone já é forte demais. Você não precisa de 2 loadouts como todas as outras builds, todas as outras construções de loadouts, de equipamentos, exigem, né? Que você puxe as 2 primárias e depois pegue as vantagens que você quer usar até o final, seja reabastecer, seja alerta vermelho, etc. Sobre as DMR, agora todas matam com 3 tiros na cabeça. Então os valores estão aqui no Twitter do JGod, ele testou todas as armas depois do nerf e postou as alterações. As DMRs, elas tiveram o dano na cabeça reduzidos. Os 2 danos iniciais eram de 175. Da DMR14 foi para 112. Da Type foi para 124. De qualquer forma, 3 tiros no mínimo para matar, mesmo se você acertar todos na cabeça. O multiplicador da Mach foi de 80% para 36%, ou seja, 40 de dano do headshot da Mach foi para 30, o que não é tão preocupante. Que bom que eles nerfaram um pouco, porque geralmente, se você atira a Mach de hipfire, né, de tiro livre, você não vai acertar tanto tiro assim na cabeça. Eu acho que esse nerf é menor, o que foi legal. Eu acho que a Mach nem devia ter sido nerfada. Tava uma metralhadora legal, uma sub legal, que todo mundo agradou quando entrou aí no Warzone. E ele falou que não testou a Kimbo, mas a Diamante Single tá bem forte, né? Querendo ou não, a cadência dela é bem legal, são 3 balas de uma vez. Porém, eu acho que ninguém vai usar Diamante Single. Eu acho que ninguém vai usar Diamante Single. Grande parte da galera já deixou de usar a Kimbo Diamante, está indo para outras armas primárias, rotacionando para submetralhadoras, rotacionando de volta para 12, até R90 de fogo, que já foi nerfada, já foi bastante abatida, está sendo considerada. Mas, em suma, submetralhadoras. A própria Mach 10, a MP5 e a MP5 do Cold War. A MP5 do Cold War tem um DPS ainda maior, tem características diferentes, tem attachments diferentes, mas acaba sendo tão eficiente quanto. Depende de qual versão você vai preferir. A gente chegou nesse ponto, né? Eu acho um pouco estranho, mas é real e está dentro do jogo. A questão das DMRs é, eles anunciaram um aumento de recuo que não teve o impacto esperado. Na verdade, a Type 63 tem um recuo mais próximo do que a gente esperava para uma DMR.
Tem que ficar claro na cabeça da gente que a DMR, o fuzil tático, o DMR é Designated Marksman Rifle, né? É um rifle tático de longa distância. É como se fosse um sniper mais leve. Ele precisa de alcance e ele precisa de dano. Como é que você remedia isso? Você coloca um recuo alto e diminui a cadência, né? Então, o grande problema da DMR é que ela tem um recuo baixo e tem uma cadência alta. Então, vira uma máquina de matar. A Type já tem uma cadência um pouco menor e um recuo um pouco maior, o que faz uma arma eficiente, mais equilibrada. Então, eu esperava que o nerf da DMR-14 tivesse um pouco mais de acento ali no recuo. Faltou um pouquinho, eles falaram que acentuaram o recuo, mas muito pouco. Muito pouco, é quase imperceptível, parece que ela tá bem parecida com o que era antes, né? Então, ainda são dois fuzis muito fortes, provavelmente ainda rodarão no meta, mas talvez, na verdade, com certeza, não tão dominantes, já que o grande problema das armas era matar com dois tiros muitas vezes, né? Você dava um na cabeça, um no corpo, um grande abraço, falou, valeu. E é isso, espero que vocês tenham gostado dos nerfs, eu achei que foram nerfs um pouco superficiais demais, eu acho que podia ter tirado mais, principalmente da DMR-14, em cadência e em recuo, e ainda seria uma arma viável, O fato dela usar munição de rifle de assalto, ter uma hemopool, né, uma reserva de munição de 210, é gigantesca essa vantagem, o fato de ser uma arma relativamente leve é bacana, o fato de, né, de ter um alcance tão bom quanto o sniper, mas poder trocar também a média distância como um rifle de assalto é uma arma muito versátil e com um poder de parada absurdo. Eu esperava um pouquinho mais. A MAC, na minha opinião, não precisava ser mexida, e a Akimbo era o grande problema desse meta. Assim como outras Akimbos já foram, Renete, 375, etc. Não pode ter arma secundária tão forte ou mais forte que uma arma primária no primeiro loadout. Isso não faz sentido, não faz o mínimo sentido. Isso aí só valoriza mais o perk de Ghost, né, a vantagem de Ghost, desvaloriza o Vant e desvaloriza o Massacre, né, que é a vantagem de puxar as duas armas primárias ao mesmo tempo. Espero que vocês tenham gostado, deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa mudança no jogo, deixa o seu like aí, compartilhe, se inscreva no canal, lives todos os dias em twitch.tv/joguecomougro, conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok, um grande beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.